Arrasar hoje? E salseiro? Desculpa. Vai, salseiro! Vamos com tudo, pessoal! Ó, e votem! Minha família toda já tá esperando pra voltar, hein? Não é não, caraco? Ó, sarrada! Atenção, Brasil! A gente quer pedir voto. A gente tá concorrendo ao troféu do Mingão. Me ajuda, Kaysar. Categoria comédia, tá o Kaysar, e eu sou ator revelado. Bom dia, né, meus amores? Não duvida da sua força, não duvida da sua fé, não. Acredita em Deus, entrega tudo na mão dele, tá bom? Você vai conseguir só se você entrega tudo na mão dele. Deus. Sempre tem que entregar na mão dele e acreditar nele, tá bom? E tem que acreditar em si mesmo e tem fé e força, cara, tá bom? Então você nunca vai estar sozinho, nunca. Se você está achando que você está sozinho agora, você está enganado, você está errado, não. Deus está... E nunca esquece que hoje vai ser o melhor dia no mundo. Hoje vai ser o melhor dia no mundo. Beijo pra vocês, meus amores. Estamos juntos. Com você. Tá bom? E Deus mais forte, mais importante, mais lindo de qualquer coisa no mundo, entendeu? Ele que criou a gente, ele cuida de gente, mas a gente... Bom dia, doutora Monique! Bom dia! Nós vamos fazer uma aplicação de toxina botulínica na região de testa, aqui na Vila Bela e aqui na região de pé de galinha. Vamos fazer um preenchimento com ácido hialurônico no bigode chinês. Fala aí, pessoal, beleza? Caraca, eu tô aqui com Marcela, Botoclínica, gente. Vou fazer um tratamento pra minha mãe e pra minha irmã. Eu queria agradecer muito essa clínica e Marcela especialmente pelo apoio e pelo carinho. Pessoal, então quando você quer fazer Botox, e eu quero você também, o que você preenchimento, Botox, lipo de papada, Skin Buster, tudo com a gente aqui. Skin. Tudo que ele falou tem aqui na clínica, gente, Botoclínica. Então vem aqui, confere aqui. Agora vou fazer tratamento pra minha mãe e pra minha irmã. Tô muito feliz. Pessoal, tô aqui com o Marcelo, então vai explicar um pouquinho sobre a gente. Vou apresentar a clínica pra vocês. Vamos aqui dentro daqui na sala de atendimento, como é que funciona. A gente tem aqui a nossa doutora Kelly, hoje tá aqui nos acompanhando. Bom dia. Aqui é onde acontece todo tratamento, essa área já há mais de 4, 5 anos aí. Tá bom, pessoal? Vai com vocês aqui. Então é isso aí, gente. Quando você quer fazer todo esse tratamento que ele falou, que não sei repetir bem, cara, tem muita coisa. Bota a clínica, tá bom? Tamo juntos. Nice. Amores, me desculpem, por favor.
Eu não coloquei no Twitter pra galera de Curitiba. Então eu tava querendo fazer em cada cidade que vou estar, chamar mais ou menos 10 pessoas pra assistir a pré-estreia comigo. E pensei que eu escrevi no Twitter, sabe? Pra fazer o sorteio. E aí não escrevi. Então, desculpa, então por favor. Tamo juntos, caraca. Cheguei pra Curitiba, tô indo agora pra casa, tá? Amo vocês demais. Ainda tô no caminho pra casa. Quando chego pra casa, vou postar, tá bom? Beijo pra vocês depois. É lógico, meu amor, quem quiser chegar de fora, da outra cidade, seja bem-vindo sempre, sempre, sempre. Mas não sei se vai dar tempo, entendeu? Porque ficou muito em cima da hora. Então agora já escolhi e vou postar pra você daqui a pouco, tá? Sabe o que é meu sonho? Tipo, lotar a sala inteira de vocês caracos. Imagina, mais ou menos 200 lugares pros caracos. Meu Deus do céu, seria um sonho. Que a gente tem que sempre acreditar nos sonhos. Eu tenho certeza que um dia vou lotar a cinema inteira com vocês caracos assistindo o filme. Eu tenho certeza. Um dia vai dar certo, vocês vão ver. Eu tenho fé. Déjame vivir la fantasía de los tiempos en que yo estaba a laborar. Eran tiempos del ingenio y todavía el recuerdo de mi batacolona. Eran tiempos del ingenio y todavía me recuerdo de mi batacolona. Bom dia, doutora Monique! Bom dia! Nós vamos fazer uma aplicação de toxina botulínica na região de testa, aqui na Vila Bela e aqui na região de pé de galinha. Vamos fazer um preenchimento com ácido hialurônico no bigode chinês e um preenchimento aqui na região de olheira. Aí, muito obrigada! Obrigada, doutora! Agora a mãe está pronta, tá feliz? Estou feliz. Ah, muito obrigada, Botoclinic Via Park. Obrigada.
Oi, bom dia. Agora é minha vez para fazer um pouco minha boca. A doutora Monique vai explicar. Então, nessa linha a gente vai fazer só um preenchimento no lábio superior para harmonizar. Mostra lá o seu lábio. Essa região aqui, ela tem um lábio bem fininho, então a gente vai só harmonizar preenchendo essa região de canto de boca. Vamos ver! Bom dia a todo mundo, hoje é dia do beleza, aqui no Boto Clinic, Via Parque, no Rio de Janeiro. E agora, doutora Monique que vai explicar o que vai fazer para minha mãe.